Retornamos, retornamos, retornamos. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Estica esse boa tarde aí, menino. Estica esse boa tarde aí, menino. Vamos que vamos. Vamos, galerinha. Vamos para mais uma disciplina. Eu quero vocês aí todos, todos envolvidos, comprometidos, com garra, determinação. Vamos para cima. Qual é o conteúdo hoje, professor? análise de dados, educação tecnológica e midiática, eita, é mesmo professor, é vocês como secretariado, em secretariado, estando no secretariado, tem que ter a noção de como é que se analisa os dados, e aí educação tecnológica e midiática serve para dar esta, este esteio, né? esta, colocar como uma esteirinha para te levar até é, este entendimento, tá? Vamos que vamos? Lembra do seguinte: que nós temos um roteiro. Esse roteiro tem como foco a análise específica dos dados. O objetivo ali é estabelecer um olhar crítico mesmo, tá, gente? Sobre esse tema de análise dos dados. Fazer com que a, a, a leitura ela aconteça, mas de uma interpretação, principalmente. Então o objetivo aqui. Ele vem essa perspectiva de você ter ferramentas para solucionar. Por meio de quê? Das atividades. Então, a teoria e a prática juntas. Num modelo de execução junto. E vamos que vamos. Quando eu falo de tecnologia de análise de dados, para os meus queridos que estão aí no YouTube. No YouTube. E a turminha que está aí, no IPTV, Várzea Branca, São Miguel do Tapuio, Santo Antônio de Lisboa. Santa Filomena, Ribeira do Piauí, dando boa tarde aí, Esticadão, grandão. Isso, colando do Piauí, esticou. Boa tarde, colando do Piauí. Ô oh, turma forte, que sempre tá aí presente. Tô gostando de ver, hein? Gostando de ver, tá. Você tem que estar tá lidando com profissionais, por exemplo, em várias áreas. Quando você vai fazer esta análise dos dados, para análise dos dados dentro do secretariado, gente, eu tenho que estar tá lidando com profissionais que estão desde a TI até a questão administrativa, até o ADM. Ok. Uma vez sabendo sobre isso, eu tenho que entender que, olha só, olha só essa figura. A análise de dados, ela vai se concentrar nas tarefas rotineiras. Para quê? Para melhorar a tomada de decisão, certo? Para melhorar as tomadas de decisões. Ok. Cê, você está vendo aqui que a questão dentro do círculo, ó, 50%, 50, tá, gente? 50% da estrutura de trabalho é feita com uma análise... De dados. Dentro. Ó, dentro. Das. Rotinas de trabalho. Tarefas rotineiras. Agora veja o seguinte. Veja que. Eu tenho a tomada de decisão. Que ela tem uma parte da parcela aí. Sabe que parte parcela é? É a parte voltada para os 5. Aliás para os 25%. Do tempo nessa estrutura de trabalho. E qual é a a outra a laranja com 25% outros trabalhos específicos que não seja analisar dados. Então 50% do tempo na estrutura do trabalho, gente. Para minha querida Simone, que está aí entrando aí, juntinho, juntinho com a gente, é você entender que nós precisamos ter essa consciência da análise de resultados e que ela é o canal para a lucratividade das organizações. Pessoal aí de Ribeira do Piauí. Salinas. Ribeira do Piauí que está aí. Que está presente. Turma forte. Pô, eu quero o nome de todo mundo que está aí, tá? Eu quero a galerinha todinha que está aí. Isso. Vejam bem. Vejam bem. Então, você vê isso antes. Analisando. Depois que você analisa. O que acontece? Olha só. Como facilita. A tomada de decisão já não é mais a tomada de decisão depois que eu analiso. Aqui com certeza é menos do que 50%. Tá. As minhas tarefas rotineiras para analisar ainda. Os outros, quando eu tomo tomada de, quando eu tenho uma tomada de decisão rápida, o que acontece? O tempo que é utilizado na tomada de decisão ó, foram todas que eu já tomei decisão e ele está suprindo as tarefas rotineiras. Então, mostra que não existe aí e não tem com uma, uma, um esforço para deixar que as atividades fiquem. Retardadas, ou seja, que eu possa estar procrastinando as tomadas de decisões. Então, quanto mais análise eu tenho, quanto mais agilidade em tomada de decisão eu tenho, maior é o fluxo de problemas resolvidos. Ou seja, a tomada de decisão quer dizer que você sai de um número. De 25%, esperando para você aumentar a sua estrutura de trabalho para tomar as decisões mais rápidas. Contudo, gente, esse cenário mostra que a análise de resultados está em todos os setores. A análise está em todos os setores. Ah, mas se ela está em todos os setores, primeira coisinha que eu tenho que entender é que a análise ela vai vir. Cada vez mais exigente e mutável. Então eu tenho que ter cada vez mais o que? Adaptação. Adaptação às mudanças. Eita, prof! Eita, prof! Então, essa adaptação às mudanças ela está relacionada também a um ambiente de novas habilidades. Exatamente. Um ambiente de novas habilidades e essa nova habilidade na adaptação aí é que entra. Lembra que eu falo sempre para vocês das soft skills e das hard skills? Olha só, soft skills, hard skills, tais habilidades nós precisamos desenvolver para tornar as empresas mais competitivas. O técnico em secretariado precisa entender que as novas demandas vão exigir a adaptação também de novas soft skills e novas hard skills. Então veja, a conexão ela vai deixar a coisa mais rápida. A conexão ela faz com que você resolva mais rápido os problemas. Mas não para por aí. O que eu tenho que estar atento é principalmente é o que acontece, olha só, no ciclo de vida. Eu tenho um ciclo de vida de dados, onde ele se delimita em etapas e essas etapas que são seis aqui na perspectiva é que a gente precisa detalhar com vocês. Vejam bem aí, ó. Olha o que acontece com essas Etapazinhas aí. Vou relacionar uma por uma, hein? Tô vendo aí que o pessoal de Eliseu Martins aí dando boa tarde, pessoal de Ribeira do Piauí também com as carinhas. Gostei das carinhas, gostei das carinhas. Quero saber aí o nome de todo mundo que tá aí de novo, se todo mundo tá aí ou, ou, ou todo mundo foi embora. Vocês têm que estar tá me falando, presta atenção. Então vamos lá. Ciclo de vida especificamente dos dados. Olha só o que, que tem. No número 1. Um. Para você também, Jaiane. Boa tarde para você também, Jaiane, Jaiane Silva. Gente, neste ciclo de vida dos dados, eu tenho que entender a primeira coisa é o seguinte: olha só. A análise de dados é um processo onde você vai aplicar técnicas estatísticas. Então, ela necessita que você tenha o domínio em matemática também é importante, tá? Tua leitura lógico-matemática é importante. Mas essas técnicas estatísticas elas vêm com perspectiva de avaliação das informações obtidas. A partir de quê? De alguns processos que são mapeados, é né? Que você tem que ter essa expertise do, do mapear aí. Este mapear tanto para você que está no IPTV quanto para você que está no YouTube, né? Como é que nós estamos aí no YouTube? Quantas pessoas estão no YouTube aí, meu querido diretor? Por gentileza, muito bom. Cadê, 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 tô vendo aí. Olha aí a galerinha ó, mandando ver, rapaz. Isso mesmo. Quero que vocês que estão no YouTube, vocês anotem também, tá? Anotem aí. Olha o detalhamento de cada etapa dessa, dessa daí que é muito importante para vocês, técnicos e secretariado. Tá. o principal objetivo é o que é praticar a extração das informações que são úteis a partir dos dados e esses dados eles vão se transformar em informação que depois com a aplicação do conhecimento e resultados lucrativos para a empresa agora como é que é feito essa situação de análise de dados eu tenho que definir o objetivo da análise escolher o tipo de dados eu tenho que verificar como é que eu vou fazer a mensuração desses dados, como é que eu vou coletar, a análise especificamente, mas a interpretação é fundamental. Fora, gente. Que eu tenho vários tipos de análises. Para cada situação, a situação detalhada. Eu tenho aquela análise que é diagnóstica. Eu vou levantar o cenário antes. Eu tenho aquela análise que ela é preventiva, que ela vai tentar prever algumas situações que podem estar acontecendo. E eu vou verificar a prescritiva, a que vai depois do que aconteceu, que eu, for, que eu possa desenvolver um, um mecanismo de entender o que aconteceu, que, como, é que eu, como é que eu posso melhorar esta performance. Tá? Todavia, que em um negócio, a análise, ela busca principalmente explorar o potencial. E por meio do Big Data, nós vamos ainda ver sobre o Big Data, e mostrar para você o quanto é importante transformar esse percentual de um grande volume para que se torne uma inteligência de negócios, para que você possa deixar a procrastinação de lado e melhorar no processo de decisão, para que você possa chegar lá no número 6, por exemplo, e trabalhar a eficácia e eficiência aplicando simultaneamente as técnicas durante os relatórios, a produção dos relatórios, que é outro fator importante que nós vamos ressaltar também. Agora, verifico o seguinte, quais seriam esses dados, né, no caso, é, essa perspectiva de análise de dados, onde eu posso avançar num, num contexto para melhorar minha tomada de decisão? Tendo em vista que eu faço a preparação desses dados e eu avanço para a casinha número 3, que é o modelo do plano, no modelo do plano eu quero transformar esses dados. Então, eu tenho que ter um processo sistemático bem definido de extração das informações, eu tenho que atender a, aos dados que são ativos no estratégico, eu tenho que desenvolver o conhecimento a partir destes dados e aplicar para que eles possam gerar lucro para a organização. Agora, a metodologia. De explicação, por exemplo, minuciosa e detalhada, ela tem que ser rigorosa, ela tem que buscar a exatidão da ação que ela é desenvolvida para analisar o, o, os dados. Então, todo dado ele precisa passar por um rigor, um rito, gente, científico, uma tabulação, um tratamento dos dados, uma análise é, mais específica dessa situação. Veja que quando eu parto para, por exemplo, fazer uma análise de dados qualitativo ou quantitativo, são diferentes. Veja bem. São diferentes, tá? Eu parto para o plano de transformar os dados qualitativo e quantitativo, eu tenho que fazer um plano com a ação de perguntas, como, onde, porque, quem, quando e quanto isso vai me custar, para que eu chegue no modelo de construção. Opa, uma vez eu chego no modelo de construção, eu tenho que saber o seguinte: os dados qualitativos, o principal é, a principal situação é porque no quantitativo foca é no número. No cálculo matemático. Na qualitativa, você tem uma base subjetiva. As narrativas são escritas, faladas, ouvidas. E o exemplo clássico aí é você, por exemplo, trabalhar dados confrontando o qualitativo com o quantitativo. Você vai ter é, muita precisão, porque se você tiver os dois, mas se você tiver só um, você vai ter uma leitura específica também de cada um. É aí que entra qual o modelo de construção desta análise de dados. O dado ele só pode ser ou verdadeiro ou falso. ponto dado verdadeiro ou falso. Ah tem aquele que é mais ou menos, não tem aquele que é mais ou menos. Não tem o, o dado ele é verdadeiro ou falso. A ciência aplicada ao dado, eu torno os dados científicos. Então, eles passam a ser conhecimento. Essa é a diferença da informação. Porque eu posso passar a aplicar a ferramenta na informação. E a informação, como é que ela se, ela, ela se condensa? Ela se condensa com base em todos os dados, dando uma interpretação a ela. Ela se forma, e por isso que o nome é informação. Um dado para ser informado com a com ferramenta científica se torna conhecimento. É aí que entra a minha leitura no ponto 5 deste ciclo. Que você avança na comunicação. A comunicação, gente, é o principal, principal mecanismo de disseminação, disseminação dos dados e do ciclo de vida desses dados. Se você não sabe comunicar digitalmente, se você não sabe comunicar é, de forma visual, se você não sabe comunicar de forma auditiva até ou falada, vai ter problemas na hora que chegar no aplicar ao vivo, na execução ao vivo. Quando eu faço, por exemplo, uma análise qualitativa e eu entro, por exemplo, em um ramo de indústria, uma análise é, qualitativa no ramo de indústria, dos dados, eu tenho que identificar quais são os elementos dos grupos, se é uma indústria na área química, por exemplo, quais são os grupos químicos presentes na, na atmosfera, o que, que eu vou fazer com que esses produtos possam ser transformados através do conhecimento em resultados para a população. Então, olha, estou dando exemplos aqui para vocês terem a ideia de como eu tenho que passar pelos ritos e pelas etapas para poder avançar dentro desse contexto do ciclo de vida de dados. Então. Massificando isso, eu vou minimizar os riscos, porque eu tenho riscos em dados quantitativos, por exemplo. A análise quantitativa, né, no caso quantitativa é, de risco, ela é, ela é, ela é utilizada para você classificar que tipo de risco você tem, mensurar essa intensidade, ver quais são as possíveis consequências e trabalhar com probabilidades. Lembra que na probabilidade, na estatística, elas estão dentro da análise dos dados. A estatística vindo com a moda, vindo com a média, vindo com dizia, o desvio padrão, mais vindo. De qualquer forma, eu tenho a estatística dentro desse ciclo de vida. Opa, então já se alerta porque quando você for fazer relatórios, por exemplo, você vai precisar fazer a análise de alguns dados, né, gente? O secretariado hoje, ele é multifuncional. Não é porque ele está no secretariado que ele vai lidar só com relatórios dissertativos, não. Você pode ir para um relatório é, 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 quantitativo e aí você tem que ter a preparação né, em relação a essas etapas. Então, o certo é que você faça a primeira descoberta em relação a essa coleta de dados que você avance na preparação dos dados, em estar separando direitinho e depois colocando ele no modelo de levantamento do que, como, porquê e onde. Depois vem os modelos da, de construção onde você possa encaixar o modelo aí de como é que ele vai ser estruturado para você comunicar isso para todos os níveis hierárquicos, por exemplo, de uma empresa e fazer a aplicação, a aplicação Esquece, não esquecendo que na aplicação também você vai fazer uma espécie de avaliação. É assim, meus queridos, que você já começa a estabelecer uma aproximação maior com a análise de dados. Isso faz com que você lembre do seguinte. Eu, quando estou com ferramentas de gestão, eu posso melhorar a minha performance em relação à análise de dados. Pode sim. Melhorando como, professor? Veja o seguinte. Com metodologias como o Big Data, que hoje se tornou fundamental para ajudar as empresas. Principalmente nas ideias, nos insights que são valiosos na área de finanças, estruturas que trazem aí o aumento da eficiência por meio de um gerenciamento assertivo. Olha o nome, gente. Assertivo. Não é agressivo. Esse, essa agressividade. Ela pode trazer riscos fatais para o negócio. Então, eu tenho que entender: eu quero ter resultados positivos. Ok, mas antes eu tenho que fazer, aplicar os instrumentos que a ferramenta Big Data tem. Mas antes disso, eu tenho que ser ser uma empresa que faz e tem esta cultura de aplicar porque aí eu vou conseguir mensurar melhor os dados Big data como uma, uma metodologia que melhora este ciclo de dados conectados então quando você trabalha em algumas áreas específicas que é um secretariado que pode ampliar a capacidade de análise de dados em vários setores como recursos humanos, em setores como finanças, como logística, não é? Luzia Carvalho que está entrando aí no nosso, que nosso, no nosso YouTube, muito bem. Tamo juntos. Quero a participação de vocês, hein? Simone, Jaiane Silva. Quero a participação de vocês, meus queridas. É esse ciclo que conectado ele pode melhorar a performance das empresas. Como professor? Lembra que eu posso começar em qualquer um desses círculos aqui, tá? Vou começar pelo armazenamento das informações. Eu faço uma consulta para o armazenamento das informações, só que eu tenho que entender que a revisão das normas elas devem estar sendo seguidas e eu tenho que estar auditando esses dados constantemente. Opa! auditando os dados constantemente reforça uma interligação e uma fusão enorme. Por quê? Porque aí eu vou trazer os dados brutos, vou tentar lapidar e dessa lapidação vou trazer um momento para classificar e enriquecer aqueles dados. Os dados enriquecidos, gente, são aqueles que necessariamente eles, eles servem para a verdadeira análise da qualidade. Uma vez eu tendo estes dados precisos já, eu posso aplicar ele para uma evolução e uma possível reparação. Em busca de quê? De estar navegando na execução desses dados, explorando continuamente, mas também não deixando de extrair quais são os melhores. Melhores que estão aonde? No armazenamento. Que estão armazenados num banco de dados, que estão armazenados dentro do instrumento que conduz essa análise de dados. Opa! Sabendo disso, a ênfase na tecnologia ela é muito grande. Veja que a ênfase na tecnologia já começa por quê? Porque como é que ela funciona? Não é? Eu tenho que trabalhar, gente, o pensamento analítico. Pensamento analítico está em uma das inteligências lá de Howard Gardner. Howard Gardner coloca a inteligência lógico-matemática como uma das principais na análise e na transação comercial, principalmente. Veja bem, isso tudo para eu chegar na prática da análise de dados. Certo? Se eu não tenho isso, eu tenho que começar a trabalhar, a desenvolver, porque eu vou lidar com isso. É claro que tem gente que tem mais facilidade, mas se você não tem, vamos para cima desta desta deste gap. Você vai tentar preencher, por exemplo, com treinamento e desenvolvimento se você não tem para preencher esse gap, que é o espaço, a lacuna existente desta competência, serve para isso, gente. Então, no mercado, você vai ver muito isso acontecer. Muito mesmo. E é o aperfeiçoamento dos ciclos. Trazendo o que? Trazendo a ciência. Porque eu quero transformar esses dados em informação e depois, entendendo o problema, eu. Coleto os dados mais necessários, faço o processamento deles, exploro quais são os que geram resultados positivos, comunico os resultados positivos para as pessoas e elas me retornam com o feedback invertido, dizendo se entenderam ou não. Elas vão ter que mostrar na prática se elas entenderam ou não. Essa é a dinâmica. Uma dinâmica onde você avança numa percepção do big data. O que, que é o big data? especificamente. O que que ele trabalha? Nós temos três pontozinhos aqui que são essenciais para essa situação, para você ter esse entendimento. Olha só aí, ó. Veja que hoje o Big Data ele traz alguns momentos para a empresa de ganhos ou vantagens competitivas. Quando você fala nesta expressão e aí você não pode esquecer mais dela, né? O big data, big data na análise de dados é cada vez mais o que, é que se espera hoje dos profissionais, que eles tenham decisões mais rápidas, que a inteligência corporativa ela seja mais ágil. Então eu uso como uma ferramenta de análise, análise dos dados, certo? Tudo bem. Hoje as empresas elas geram uma infinidade, gente, de dados. Uma infinidade. Os dados brutos, eles vão estar buscando antecipar algumas necessidades de clientes internos e externos. Mas o grande desafio é você gerenciar um volume enorme de dados e informações que nós temos hoje. Eu tenho hoje, eu estou hoje, gente, na, er na era da seleção de dados. Não é mais na era da informação. Nós estamos agora com a infodemia, que é o que o exagero das informações. Então, quanto menos eu tiver muita informação e mais selecionada eu tiver, eu vou poder tomar decisões mais rápidas. Então, esse verdadeiro valor que não ocorre quando os dados estão compilados mas quando as decisões estão tomadas por meio de insights gerados pelo big data, isso é o objetivo da organização. Os, os profissionais eles não estão apenas para ali para entender, né? é, o, o contexto não, eles têm que entender o contexto, mas eles têm que vivenciar aquele aquele contexto e trazer a perspectiva da estratégia para solucionar problemas. Lógico. Eu já posso ficar pensando o seguinte, tá, mas esse Big Data aí, né, Analytics, o Big Data, ele, é, ele atua de forma preventiva? Atua. Ele prediz, de certa forma, algumas ações do futuro? Sim, porque ele faz probabilidades, ele levanta possibilidades futuras. Através das, das observações dos padrões dos bancos de dados, principalmente. É claro que ele vem acompanhado com as análises precritivas, descritivas, diagnosticadas. E essas análises, elas precisam ter um contexto, um cenário, onde eu tenho pessoas treinadas para isso, tá, gente? Pessoas treinadas para isso. Então, o verdadeiro valor do Big Data aí é porque ele faz, né, ele tem um, um profissional geralmente responsável especialista que faz a gestão dos dados. Ele assegura a eficácia e rentabilidade para a empresa por meio desses dados. Opa! Se ele faz isso, ele destaca a remuneração e costuma o que? A tornar a informação um pouco mais é, atrativa. E esta forma de trabalhar é a forma que hoje se vê se desenvolvendo muito nas empresas. O verdadeiro valor do Big Data, ele vem com um contexto de coletar, estruturar, até os dados que são semi-estruturados ou não estruturados, por exemplo, mas o, o, este valor especificamente, ele tá, não está na sua quantidade. Ele está no, no papel da tomada de decisão. E essa automação, esse suporte, é que faz com que as pessoas procurem o Big Data como forma de estar solucionando o mais rápido possível o mapeamento de, principalmente, mapeamento de dados que são extremamente secretos das organizações. Então, por que é que a gente está estudando Big Data, análise de dados, dentro da disciplina tecnológica e midiática? Porque ele faz parte desse processo, até mesmo de construção desta educação. Veja bem que... Os profissionais hoje em dia mais bem pagos estão, lidar, estão ligados à questão tecnológica. Mas eles precisam entender e se aprofundar porque é uma área que está em franco crescimento e não tem essa história que vai parar. Ela vai passar por mais mutações. Agora está certo. Quando eu estou aí. Fazendo Big Data, eu tenho que ter formas de selecionar dados, eu tenho que ter formas de coleta de dados, não é? Só coleta de dados pode ser por entrevista, só coleta de dados pode ser por observação, por documentos, por histórias contadas, ou histórias orais, grupos, focais, questionários e levantamentos. Opa! Então, sabendo disso, eu posso acompanhar um pouquinho mais sobre a estrutura do Big Data. Pois é. Ele gera isso, ele gera insights. Gerando insights eu vou ter mais condições para dar agilidade nas decisões. Eita, professor, pois agora sim, agora eu tô entendendo como é que é este Big Data. Ele me dá condições para analisar as situações. É. Como atrelando a ciência com a análise. treinando a ciência, a, a análise é, é... Então, você pega o conhecimento e aplica a análise. Como... Criando modelos que sejam simplificados e não muito complexos. Trabalhando especificamente alguns níveis de escolha. Ah, e aí isso aí pode estar invadir a questão das redes sociais. E... Disponibilizando informação, o tratamento da informação de uma forma específica, além de fazer um mapeamento sobre a gestão do tempo, estatisticamente. Quando eu vou para as análises, é claro que elas precisam ser rápidas. É claro que eu tenho que trazer geração de valor rápido, quer seja para um serviço ou para um produto de uma empresa. Mas eu tenho que organizar e estruturar esses dados. Eu tenho que fazer um tratamento específico com esses dados e aí mostrar. Tem como puxar aí, meu diretor? Mostrar qual é a percepção que eu vou ter a partir desta dinâmica. Então, entenda. Veja que é só então show de bola, meu diretor. É só então que você vai mensurar como é que você faz a gestão do tempo na análise dos dados e como é que você vai praticar o que você verificou nesses relatórios. Por que isso? Porque o Big Data ele dá condições de domínio da análise dos dados, ele faz com que você crie vantagem competitiva para a organização. É um fator importante. Ele faz com que os clientes possam ser monitorados e você possa prever, por exemplo, ó, os desejos e necessidades deles através do comportamento deles, que são mapeados. Com antecedência você pode fazer isso. Além de você identificar também a insatisfação e minimizar as reclamações. Todavia, entenda. Se eu tenho uma diferença, essa diferença precisa se tornar uma inteligência de negócios e a inteligência de negócios ela está sempre conectada com a ciência de dados. Eu quero trabalhar com foco em alguma área. Ok, Eu quero trabalhar com dados, transformação desses dados, a análise deles e depois fazer questionamentos, eu tenho aí para quem é analista da área e para quem é cientista da área de dados. O analista trabalha de forma diferente, mais prática, levando-os em considerações e tendências. Quando é foco, já o cientista, com padrões e correlações e modelos científicos, a fonte de dados para o analista é com, com base na questão do banco de dados. Já para a ciência, entre o big data aí na gestão do tempo, se eu vou transformar os dados Quase ou nenhuma, pouquíssima, dados são organizados na fonte, porque ele quer rapidez nas decisões. Já para o cientista, para quem trabalha a ciência dos dados, ele precisa de um detalhamento maior e uma referência. Coisa que na análise da prática, você tem o quê? Você tem a busca de ent entender a retrospectiva, ou seja, o histórico daqueles dados. E trabalhar descrevendo os dados. Quando o cientista assume esta análise dos dados, ele vai trabalhar de forma preditiva e prescritiva, prescrevendo situações que estão acontecendo, para que se chegue às respostas do que aconteceu ou para que se chegue o que pode acontecer. O levantamento do cientista de que pode acontecer é ter esta ideia de hipótese, por isso que entra a questão do fator ciência, porque quando eu levanto a hipótese, gente, a competência ela vai vir seguido de uma solução. Se eu consigo chegar à solução, as previsões mostram atualmente que 80% das empresas começam Começam a desenvolver competências, por exemplo, na área de alfabetização dos seus colaboradores, impactando as habilidades, porque, por exemplo, eu posso dizer hoje que uma pessoa que não sabe lidar com informática é um analfabeto digital. O Big Data, ele contribui para isso, para a análise desses dados de forma rápida e para a tua capacidade de adaptação mais rápida ainda, criando uma nova competência. Esta competência, ela está com um eixo, um denominador comum que vale para todos. No meio dele, eu tenho o quê? A ciência dos dados. Mas eu não, do, eu não posso deixar de aplicar a matemática. Eu não posso deixar de aplicar os conhecimentos verticais do, do negócio de inteiro, aquela prática da vivência do dia a dia. E eu não posso deixar a ciência da computação de lado. Olha só como uma coisa está ligada à outra. A máquina de aprendizado, Machine Learning, ele define como eu vou analisar os dados de forma avançada e como eu vou pegar os dados simples e transformar em ciência dos dados. Ou seja, meus queridos. É uma conexão constante entre estas variáveis. Aprenda que você, como técnico de secretariado, vai ter que ter o domínio dessa linguagem. Por quê? Porque cada vez mais as organizações estão se atualizando. Cada vez mais eu sei que a análise ela faz parte do trabalho diário de qualquer profissional. Então, se eu não tenho isso. Se eu não sei mensurar, por exemplo, a disponibilidade de um estoque para ajudar os estoquistas e os, e os gerentes de, de logística, por exemplo, já era. A minha capacidade de empregabilidade já era. É preciso você fazer a análise e aprofundar e prever resultados que são futuros para, para a organização. Mas por meio de quê? Olha a estatística sendo ressaltada aí. Para chegar de forma estratégica no cliente. No entanto. Aí, ela está presente na ciência dos dados. A estatística e a matemática. A computação do mesmo jeito. Mas o conhecimento do fenômeno vai me abrir um leque para outras áreas, outras áreas, que vão ser pertinentes de acordo com a análise de dados. Uma delas pode ser o comportamento o comportamento em que, por exemplo, na construção de sistemas nacionais, o nosso país, gente, ele tem é, um histórico forte de investimento em tecnologia, tá? Nos últimos anos ele vem, nas últimas décadas especificamente. E aí o que acontece? Você vai ver um desenvolvimento acontecendo, mas ele tem que se manter, ele tem que ser sustentável, tem que ser sólido. A cooperação ela vem aumentando também. E essa correlação ela vem sendo fundamentada na ciência. Ciência e tecnologia juntas, no um levantamento de hipóteses para buscar soluções para a tecnologia do Brasil. E quando eu falo em tecnologia, eu tenho esse conjunto que traz esse escopo da tecnologia. Questões técnicas, questões empíricas, questões intuitivas, acerca de quem está lidando com a tecnologia, que são quem? Os empregados. O desenvolvimento. De novos produtos, o desenvolvimento de novos serviços depende da tecnologia. Mas não só isso, da criatividade do ser humano e da inovação. Olha bem o que acontece nessas situações. Por exemplo, existem algumas ferramentas como a FMEA para analisar os modos de falhas e efeitos. Então, falhas e efeitos. Quando eu falo em efeito, eu tenho que analisar probabilidades, mas eu tenho que antes de analisar os efeitos, eu tenho que analisar as causas. A NASA, gente, é uma das empresas, uma das primeiras empresas do mundo que se destacou em análise de dados de falhas e efeitos. Então, é uma referência mundial. Em tecnologia, em avanço e muito dos produtos e serviços que nós utilizamos hoje, tem uma repercussão nos estudos científicos da NASA. A NASA, como uma, uma empresa norte-americana, ela é da área militar, mas ela tem uma perspectiva de estar contribuindo para a área industrial, para a área comercial. Por quê? Porque ela tenta expandir essa questão de equipes focadas no multidisciplinar. Então ela não está focada só num plano espacial. Ela está focada desde os anos 40 em disseminar o conhecimento, o conhecimento de análise de desempenho e de padrões que devem ser seguidos para estas análises. Quer dizer, ela não conseguiu fez com que é, um homem chegasse à Lua à toa, né? Tem todo um histórico e esse histórico está relacionado a momentos em que você coloca uma nova inteligência em ação porque sem o uso das tecnologias eu não posso não consigo aplicar um modelo de gestão de inteligência a manutenção é importante o monitoramento é importante das condições mas o planejamento e as programações de manutenção são mais. Quer seja no processo industrial, quer seja no processo tecnológico, mas para que eu possa chegar no produto final, eu tenho que ter essa noção de que ferramentas como a mensuração do efeito e das falhas fazem parte desse processo. Como, professor? Olha, no um exemplo simples. Eu pego uma ferramenta aí de qualidade. Olha só o que acontece aí. Isso aí é o diagrama de Ishikawa. Certo? O diagrama de Shikawa, ele vem com algumas causas. O que é causa aí, professor? Causas são essas perninhas como se fosse de um peixe, né? Como se fosse uma escama de peixe, aliás. E você tivesse a cabecinha dele sendo bem aqui, ó. O problema. O problema seria a cabecinha. Por isso que se chama espinha de peixe, porque parece uma espinha de peixe no seu centro, com cada espinhazinha aqui, ó, acionando um efeito. Uma vez que eu tenho este, esta espinha de peixe, eu sei que a medição ela pode ser uma causa positiva ou negativa, tá? Por quê? Porque o problema a ser resolvido vai ser o Efeito? O efeito está aqui. Ele pode ser positivo ou negativo. Estão vendo, né? Pois é. Olha só. A mão de obra. Se eu não tiver um RH atuante dentro da organização, como é que eu sei isso, professor? Verificando o seguinte, será que a empresa aplica treinamento para desenvolver os colaboradores? Se ela não aplica, gente, treinamento para desenvolver os colaboradores, pode ter certeza, meu querido e minha querida, pode ter certeza que isso vai ter um efeito negativo. Ou seja, eu tenho um efeito negativo porque eu analisei os dados e vejo lá que muita gente na avaliação de desempenho está abaixo da média. E estando abaixo da média, esses dados vão me dar, vão consolidar a ideia de que eu tenho tomar decisão para investir em e desenvolvimento da empresa. Ponto. Opa! Se eu sei disso, gente, eu já sei de onde é que é a fonte. Mão de obra. Tá? Agora, tá, eu estou com um problema tecnológico, então, opa, pego aqui, máquinas, é ultrapassadas, máquinas ultrapassadas, certo? Eu então, vou botar o um nome menor, máquinas antigas, máquinas antigas, essas máquinas antigas, gente, veja bem, máquinas antigas elas vão me dar resultados mais lentos. Eu vou ter o um efeito o quê? Negativo. Opa! Então eu fui colher dados lá nas máquinas. Levantei dados lá para saber quanto tempo ela estava levando em relação a uma nova. A nova. Faz um trabalho em uma hora, as antigas fazem o trabalho em três, quatro horas. Quando eu fui para o mão de obra, eu fui levantar os dados da avaliação de desempenho das pessoas que tinham se comprometido há um ano atrás e até agora não tinham melhorado sua performance. Ou seja, foi feito um investimento há um ano lá atrás, mapeado, e há um ano eu tenho que colocar na balança a relação de custo-benefício. Será que vale a pena manter estes funcionários? A análise desses dados é para mostrar o seguinte para vocês: eu estou aqui, gente, com uma ferramenta de gestão novamente. Gestão está em todo lugar, professor. É uma ferramenta de gestão que você, como técnico secretariado, já sabe. Porque nós já falamos várias vezes acerca desse conteúdo. E esse conteúdo de medição, de causas, de meio ambiente, matéria-prima, do método que está sendo aplicado, são causas que nós já estudamos que vão ter um efeito positivo ou negativo, com base nos dados que você for mensurar. Eita, professor, é mesmo. Pois é. Uma vez eu sabendo isso, eu tenho que entender o seguinte: como é que as equipes se comportam na hora da análise dos dados? Elas se comportam Respeitando as opiniões e as análises, essa gestão da manutenção, de verificar as possíveis falhas, de saber que cada um tem uma função específica e ativa nessa atualização das informações. Isso acontece porque se eu for usar ferramentas como a FMIA, IA, IA, IA né? trabalhando a raiz, que é a causa, ou seja, a análise da causa-raiz eu tenho que entender qual é a importância desses dois junto com a ferramenta de gestão de qualidade principalmente então você vê aí a análise do efeito e das falhas por meio de pelo menos seis perspectivas dentro da empresa para que você possa analisar os dados de cada perspectiva, porque é elas que vão dar um efeito ou positivo ou um efeito negativo. Sabendo disso, gente, você já tem como buscar a alta performance nas análises de dados. É, quanto mais eu tenho pessoas multidisciplinares, ou seja, de várias formações, na equipe, mais as análises de dados se tornam mais rápidas e eu posso dar celeridade nas tomadas de decisões. E eu evito o quê? A procrastinação. Eita, eita, eita. Procrastinação. É, esta procrastinação... Ela vem com um modelo de inteligência e de gestão estratégica, garantindo o que? O melhor uso dos recursos, por meio das, de capacidades, principalmente mensurações, preditivas. Isso quer dizer o que? Tentando evitar, de forma proativa, problemas que possam surgir. Eita, professor, então agora está ficando um pouquinho mais claro. Então, veja o seguinte, que você vai estar tá repercutindo em situações como essa, olha aí, ó. Um modelo de ferramenta que nós vamos estudar agora. Tá? Uma análise do modo e do efeito de falha e potencial. Isso aqui é uma planilhazinha da System System, né? City System é, de sistemas, ou seja, cidade de sistemas, que ele desenvolve para mapear, por exemplo. A função de um componente. O componente é o motor elétrico. A função desse componente é bombear água para a casa, a caixa d'água que é central. Só que tem um mapeamento. O mapeamento é feito, primeiro, o um modo de falha, o que, é que está falhando sempre. Os efeitos potenciais dessas falhas. O que ocorre, o ocorrido. Geralmente o que serve, o que é detectado e o risco, especificamente, para quê? Para que se tenha uma ação corretiva recomendada. É como se fosse um relatóriozinho e análise dos dados. Você está acompanhando ali, está assessorando algum gestor, por exemplo, desta área logística, principalmente um, uma área de resfriamento, por exemplo, de cubas, tá? Onde tem um bombeamento lá, né? onde o responsável é o cristiano e tu estás auxiliando o cristiano nessa perspectiva aí. E é preparado pelo João, ou seja, tem uma equipe forte lá. tá? Essa equipe também está junto e precisa entender um pouquinho sobre isso. Certo? Mas olha, veja, veja, veja bem. Primeiro fator que é analisado: ele só dá 15 repetições de risco. Só dá 15. Então ele está de branco. O que, que é? É uma possível falha de isolamento, uma perda de fluxo assim como os outros. Só que olha a numeração: ocorre uma vez, serve três e é detectado cinco vezes. O mais grave aí é a é possível detecção, né? O detectável de um, um possível falha. Mas está no 15. Entre todos é o menor. Qual é o maior? Opa! O maior é 180. O 180, que vem também, ele está aqui. Eu estou indo do menor para o maior. Ele vem com a análise do rolamento travado. Quantas vezes essa perda de fluxo acontece neste bombeamento da água para a caixa d'água central? Olha só, ocorre cinco vezes. É servido também de forma 5 a seis vezes. E chega ao topo de seis vezes na detecção de falhas. Ou seja, ele é o topo da cadeia. Então, qual é o mais grave a ser resolvido? O mais grave a ser resolvido é este primeiro, gente. Este, na análise, é o mais grave a ser resolvido. Se eu sei que é o mais grave a ser resolvido, quem é o segundo mais grave? Logicamente, aquele que está de vermelho. Ó, que ele traz uma oscilação de 5 6 não ocorrência de 150, então 150 repetições numa análise de vibração mensal. OK? Ela não é semanal, porque semanal o rolamento ele vem no perspectiva de a qualquer momento poder quebrar. Então é grave e eu tenho que fazer a manutenção, só que no caso de realizar a vibração mensal, a vibração excessiva, ele é urgente. Não é grave. E o que seria circunstancial? Circunstancial, eu teria dois como circunstancial. Por quê? Porque imediatamente eu sei que eles estão em alerta. E é por isso que eles estão de amarelinho. Porque é a sensação do atenção ele é circunstâncias. Pode acontecer como não pode acontecer, mas é preciso estar atento, porque ele vem com oscilações perto ali, ó. Perto dos 5, alguns com 5 na detecção e dos 6. Então, veja, eu já coloco as prioridades. Os de vermelho, grave e urgente. O circunstancial, já na minha análise dos dados, eu já mostro o que, que tem falha em potencial para acontecer. Para poder utilizar este mapeamento e fazer o quê? Uma ação corretiva. Eita, professor! Eu só não me lembro em relação ao que é o grave. O grave você vai resolver em curto prazo. O urgente você vai resolver em médio prazo. E o circunstancial você vai resolver em longo prazo. Olha só a ferramenta de análise de dados, gente. E dados que são operacionais. O City Systems, né? ele trabalha com esse contexto. Um contexto de identificar e mapear. E aí eu tenho um, um relatório e posso fazer a análise de dados. Olha aqui para mim, pode voltar aqui para mim, meu diretor. Então, o que, que você viu nesta nossa primeira aulinha? Você viu que é possível sim. É possível você pegar todo o entendimento dessa análise de dados, você sendo o secretário de um gestor, por exemplo? Você vai ter que ter esse entendimento, porque na hora que você for passar para os relatórios dentro da intranet, a intranet lá, interna, você vai sentir. Então, já começa a desenvolver esse raciocínio lógico. Se não gosta de matemática, gente, já começa a se empenhar um pouquinho mais. Nessa disciplina, porque ela vai te levar até o final da vida, tá? Profissional e pessoal. Então, esse, essa questão lógico-matemática, ela acompanha a análise de dados constantemente. Faz essa reflexão. Eu sei que vocês ainda estão aí. Presta atenção. Nós vamos fazer uma paradinha de três minutinhos só para a próxima aula iniciar, porque vem prática por aí também. E aí eu quero testar vocês, tá bom? Fui!